Somente Tu és o Deus do impossível, Senhor. E não há outro além de Ti. O meu Deus é o Deus do impossível. Aquele que me sustenta, que me levanta. Oh, Senhor, venha em meu favor. Favoreça-me, Deus. Quando tudo diz que não, Sua voz me encoraja a prosseguir. Quando tudo diz que não, ou parece que o mar não vai se abrir. Eu sei que não estou só. Eu sei que não estou só. E o que dizes sobre mim não pode se frustrar. Não, venha em meu favor. Cumpra em mim teu querer. O Deus do impossível não desistiu de mim. Sua destra me sustenta e me faz prevalecer. O Deus do impossível não desistiu de mim. Sua destra me sustenta e me prevalecer. Deus do impossível, o Deus do impossível. Quando tudo diz que não, Sua voz me encoraja a prosseguir. Quando tudo diz que não, ou parece que o mar não vai se abrir. Cante! Eu sei que não estou só, e o que dizem sobre mim não pode se Deus te abençoe.
pode. Pronto. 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 Já? É que eu não vi isso de nada. Deus, tá, filha? Deus te abençoe. Fica firme nessa caminhada. Agora vamos chamar a Beatriz, tá bem? Beatriz. Está recebendo também o certificado, né? Glória a Deus. Cara, né? Cadê a sua mãe, Bia? Aqui, ó. Pronto. Glória a Deus, né? Eu tinha um outro lá, mas estava muito, que nem do outro pai, né? Mas Deus, ele preparou alguém para fazer algo especial para o Senhor, tem que ser especial, né? Então, ele é meu secretário também, secretário daí, Joel. Quando eu estava meu secretário, sumiu, e agora Deus está preparando outro secretário aqui, irmãozinho, que está assinando as coisas para mim. Enquanto vai a um, entra o outro, mesmo que não seja, faz a função do outro, amém? E assim vai e a obra continua. Faltou alguém, a Valdirene. A irmã Terezinha vai fazer também, né? É, foi dela, o anjo não, não foi avisado conosco, né, anjo? Mas vamos pegar todos os dados, tá, irmã Terezinha? Vamos fazer bem bonitinho aí, em nome de Jesus, amém? Todos vocês que passaram na Herói da Fé, sentiram de pegar o certificado, que às vezes pegaram, mas é muito sem paia, né? Cheinha, né? Então vamos fazer os mais bonitinhos, né? Então, que Deus abençoe a todos vocês. Vamos ficar em pé, meu Deus do Senhor. Irmão, eu estou grata, porque sexta-feira assinei o papel do primeiro terreno. Em breve estaria assinando o papel do outro terreno, é de uma chácara, né? É um chácara, Deus deu um pedacinho de chácara lá para nós. É desfrutar daquilo que o Senhor nos deu, né? A terra, sem pagar nada, de graça. Lá já é só o né? E já estão ali com a descrição, a escritura vai chegar daqui uns dias, demora um pouquinho o processo, né? Escrituradinho, terreno, tudo. Veio uma casa para encher do lugar, fazer um baracão lá, para nós fazer vigília lá, pastor, né? Mas é umas 70 horas de oração lá, né? E não tem quem incomode lá. Vamos fazer 70 horas também na nossa igreja, no plano, né? Em nome de Jesus. E Deus tem nos honrado, amém? A área branca está crescendo, aqui está crescendo. Por isso, irmãos, que ele está se levantando, mas ele cai. Ele já caiu. Ele é um anjo caído. Né? Era de luz. Por isso que era Lucifer. Era um anjo de luz. Ele brilhava lá. Aqui, né? Ele tenta brilhar, mas ele apaga tudo. Em nome de Jesus. Vamos agora agradecer ao Senhor nesta noite, amém? Obrigada pelo pastor Carlos. Pela sua oração, pastor Carlos. Também dando a bênção aí em nome de Jesus, amém? Vamos receber o pastor Carlos aí que está cooperando conosco nesta noite, para a glória de Deus. Opa! Muito obrigado, meu Deus. Muito obrigado, Jesus. Muito obrigado, Espírito Santo. Amém. Graças a Deus. Coloque perante o amor de Deus, a comunhão e consolação do Espírito Santo esteja com todos nós. Vamos em paz e que Deus nos acompanhe. Amém. Graças a Deus.
de mim. Milênio. Entra na minha casa. www.mileniodiscoclub.com.br Milênio. Vamos aqui. Quero subir.